Aqui a galerinha na tia. E vamos fazer uma fogueira ali. A tia tá ali já, ó, esperando milho, mas essa nossa não vai comer. E aqui, ó. Severino fazendo a fogueira. Dá uma alô aí, Severino, na fogueira. Santo Antônio. Fala aí, Severino, como é que se faz a fogueira, meu filho? Como é que faz? É botando o pau em cima do Bota outro. um pau, bota o prego, Um em cima Bota- do outro. 2 pau de lado. Bota o pau e bota o outro. Um pau em cima do outro. Mete o prego. O prego tá mole, não quer entrar no buraco. É, a gente arruma um prego duro. Aí depois bota o prego mais duro aí, tá todinho. Já é uma fiscal da fogueira. Se não ficar Sou bom, fiscal, é. não ficar bom, ela manda desmanchar e fazer de novo. Ai, cara. Oxê, Severino. e pô, vai ser uma E pra queimar. Vai ser uma Pô, isso vai fazer uma Vai fumaça. fumaça, Vai pô. fazer uma Mas fumaça. queima tudo. Mas faz uma fumaça. Faz uma fumaça. Tu é doido. É, pô. Não, meu filho. Pelo amor de Deus. Assim. Aí depois amarra. Deixa eu só botar um pouquinho aqui. Eu.